estilo de vida da paciente, incluindo atividade física intensa e consumo de substâncias como álcool, drogas recreativas, pode influenciar a elegibilidade para a cirurgia de prótese de mama. Discutir como certos hábitos de vida podem aumentar o risco de complicações durante o procedimento ou afetar negativamente os resultados a longo prazo. E se medidas corretivas são necessárias antes de considerar a cirurgia. Aqui nós temos alguns pontos bem importantes para serem discutidos, né, doutor? Hábitos de vida, né? A gente está falando aqui de hábitos que podem ser tanto hábitos bons como também hábitos não tão saudáveis, né? Vamos falar um pouquinho sobre os hábitos bons que podem garantir aí um resultado bom para a cirurgia. E depois você me fala dos hábitos ruins, que tem alguns aqui que a gente elencou aqui, né? E que podem comprometer aí o resultado da cirurgia de prótese de mama. Beleza, vamos lá. Hábitos bons, alimentação regrada, né, para você não ficar oscilando o peso. Se você engorda, emagrece, você vai perder o seu resultado, porque a mama vai mudar de formato. Que mais? Manter a atividade física regular, né, também para manter o seu peso. Que atividade, assim, hábitos bons seriam esses, né? E aí você falando agora de atividade física intensa, tem aquele pessoal que exagera também, que é viciado em atividade física, né? Se você é uma paciente que precisa fazer crossfit e não aguenta ficar 2 meses sem fazer, então talvez não seja indicado para você. Que a gente pede, pelo menos para fazer força muscular mesmo, 2 meses de afastamento, né? Então precisa considerar muito bem se nessa fase da sua vida o que é mais interessante para você. Sim. E esse pessoal também, hábitos ruins continuando com o esporte, né? Não que o esporte seja ruim, mas coisas associadas, tipo tomar hormônios anabolizantes. Né? Sim, nossa, então, isso é uma coisa importante que você falou agora. Ainda bem que caiu justamente essa pergunta, porque isso aí aumenta significativamente o risco de ter trombose. Que mais? Uso de drogas, álcool, drogas recreativas, né? O grande problema dessas substâncias é que elas influem na anestesia. Então você pode ter uma reação fora do normal. Ou o anestésico está fazendo muito efeito, você dorme demais. Ou então você pode jogar uma dose cavalar de remédio para dormir que não vai nem fazer coceira na paciente, né? Sim. Então a gente pede pelo menos 1 mês antes, 1 mês depois, parar com essas substâncias. Né? Mas, e por isso que a gente fala 1 mês, né?